Pensamos nesse evento de inclusão, como não poderia deixar de ser, os dois intérpretes de Libra, Língua Brasileira de Sinais, Edécio Ambrósio e Maria de Fátima, que vai nos acompanhar durante o evento. Então, uma salva de palma para eles. Gostaria de chamar para compor a mesa o chefe de gabinete da presidência, doutor Valcler Rangel Fernandes. Juliano de Carvalho Lima, coordenador-geral de Pessoas, COGEP. Egmar Felício Chaveiro, professor da Universidade Federal de Goiás. Lília Pinto Martins, vice-presidente do Centro de Vida Independente do Rio, CVI. Luiz Carlos Fadel de Vasconcelos, professor do Departamento de Direitos Humanos e Saúde da ENSP. Sônia Regina Barreto Gertner, chefe do Núcleo de Saúde do Trabalhador NUST, representando o comitê. Lembrando que o professor, o doutor Valcler, está representando a presidente da Fiocruz, doutora Nízia Trindade Lima. Agora, com a palavra, doutor Luiz Carlos Fadel de Vasconcelos. Boa tarde, gente querida. É muita responsabilidade eu estar aqui abrindo essa mesa. Na verdade, além da responsabilidade, é também um momento de muita emoção para mim, estou aqui, evidentemente, falando, e para todos aqueles que poderiam estar aqui falando no meu lugar, que compartilharam de um movimento dentro da Fundação Oswaldo Cruz de despertar para a questão da pessoa com deficiência. Nós começamos, junto com o professor Egmar, a nos preocuparmos com essa questão em virtude de uma pesquisa que ele veio fazer na Fundação Oswaldo Cruz sobre a inserção de pessoas com deficiência no trabalho. E começamos, então, a pesquisar dentro da Fundação Oswaldo Cruz o que nós tínhamos em relação a isso. E fomos descobrindo muita gente militante, pesquisadora, gente que tinha uma preocupação, que já vinha estudando isso, dispersa por várias unidades da Fiocruz. E começamos a procurar pessoas que seria impossível falar o nome de todas, mas, no primeiro momento, procuramos o Leonídio, que está aqui com a gente, que é uma pessoa que tem uma responsabilidade institucional sobre os nossos surdos que trabalham na Fiocruz. Leonídio nos fez contato com o Valcler, nosso vice-presidente à época, que nos acolheu, junto com o Juliano, o pessoal do Recursos Humanos, e fomos pescando, descobrindo pessoas que estavam no Museu da Vida, na Casa de Oswaldo Cruz, no ICICT, dentro da ENSP, no ensino à distância, em vários outros locais, nós, lá no Direitos Humanos, descobrindo que todos nós tínhamos um objetivo comum. E também no Núcleo de Saúde do Trabalhador, com a Sônia, que nossa parceira de primeira hora, que também nos trouxe uma série de questões para serem discutidas. E nós conseguimos, junto com esse grupo, descobri uma coisa: além do convívio entre pessoas que trabalham juntas e compartilham suas vidas e a maior parte do seu tempo no trabalho, existia por trás disso um movimento comum de solidariedade ainda não exercida.
Então, esse movimento que foi criado, que hoje culmina com a criação do comitê, para nós é muito emocionante, é uma conquista, levando em consideração que o comitê ele não se restringe somente ao nosso campus, ele é uma política, passa a ser uma política. Estou vendo o Aníbal ali, que foi uma figura da primeira hora também, Marcos Bessemann, que também nos ajudou, até no contato com o Leonídio, assim, enfim. Então, é impossível falar o nome de todo mundo. Eu acho que eles vão ser anunciados daqui a pouco no comitê. Mas pensar que essa política é uma política de inclusão e acessibilidade para todo o Renan também. A gente vai olhando e vai vendo os nomes. Nosso cadeirante lá do DIS, nosso estagiário, que também participou desde o primeiro momento e por aí. E nós entendemos que é uma política para a Fundação Oswaldo Cruz como um todo no país, que foi aprovada no colegiado da Fundação, no colegiado de diretores da Fundação Oswaldo Cruz. Então, não sei o que dizer em termos do momento que representa isso para nós. Eu acho que, na verdade, é a concretização de um ato de amor e de parceria e de solidariedade entre as pessoas que vêm discutindo isso. Queria fazer uma menção também à Luciene, que hoje representa a Associação dos Alunos da Pós-Graduação da Fundação Oswaldo Cruz. São 24 mil alunos em todo o Brasil. E nós sabemos que, além das dificuldades de inclusão e acessibilidade que nós temos para os nossos servidores, para os nossos trabalhadores, efetivos ou não, nós temos uma enorme dificuldade de incluir e de propiciar o acesso aos alunos da Fundação Oswaldo Cruz nas unidades onde existe o ensino e a pesquisa. Se nós olharmos assim aleatoriamente para os lados, nós vamos ver que temos muito poucos alunos que têm algum tipo de deficiência, seja auditiva, visual, de mobilidade, enfim. De modo que eu só posso expressar esse momento com uma palavra de agradecimento, muito obrigado. E uma palavra de amor. Eu acho que tudo que está acontecendo aqui é um ato muito grandioso de amor. Obrigado. Dando seguimento, agora a palavra, Dr. Valcler Rangel Fernandes, chefe de gabinete, representando a doutora Nízia Trindade Lima. Boa tarde a todos e todas, boa tarde Igmar, Sônia, Juliano, Lília, Fadel, companheiro de longa data também, e agradecendo aqui a presença de todos aqui para esse, de todo mundo aqui para esse nosso evento, né? E eu confesso, hoje está sendo um dia bastante... de muita movimentação de afetos nossa aqui hoje, né? Desde de manhã nós estamos aqui em função da semana de comemoração do aniversário da Fiocruz. Já tivemos um encontro com parlamentares hoje pela manhã, tivemos aqui a apresentação dos novos diretores. Nessa apresentação tivemos uma apresentação dos novos diretores, tivemos aqui um evento onde houve um coral, né? Um coral que nos visitou aqui, um coral de mulheres aqui de Flor do Mangue, que nos emocionou muito hoje pela manhã, em função não somente do canto que foi apresentado aqui, mas fundamentalmente em função da luta que essas mulheres rendeiras, como mesmo se colocam, da luta que elas vêm empreendendo nesse nosso território aqui de Manguinhos, né? E que demonstra, como nos foi falado pela manhã, que
a luta contra o enfrentamento das situações de violência nesse território que nós estamos acompanhando no dia a dia, tem que ser enfrentado de diversas maneiras. Elas enfrentam cantando todo dia pela manhã. É isso que elas fazem. Isso formou uma maneira de trabalhar suas emoções, uma maneira de enfrentar as duras realidades que a gente vive. E eu acho que cada um de nós tem isso dentro de si, né? Uma maneira de enfrentar essas duras realidades, né? E eu acho que hoje aqui a presença de vocês demonstra isso, né? No momento em que a gente, na presidência da Fiocruz, a Nízia Trindade, presidente da Fiocruz, assina essa portaria, publica essa portaria, que cria o Comitê Fiocruz pela Inclusão, Acessibilidade e Emancipação da Pessoa com Deficiência, nós, na verdade, estamos cumprindo aqui, primeiro, uma obrigação, que é de dar resposta às questões que estão colocadas pela comunidade da Fiocruz, no sentido dos desejos, no sentido das necessidades que apresenta. E, fundamentalmente, no sentido da luta que vocês representam. Essa é o fundamental, essa é uma resposta a uma, de novo, uma maneira de enfrentar as várias questões que nós temos na sociedade brasileira e, nesse caso, enfrentar os vários problemas que nós temos na sociedade brasileira, nesse caso aqui, enfrentarmos dentro da Fiocruz essas questões. Então, esse comitê aqui, ele vem nesse sentido, de dar resposta a essa necessidade, a essa luta. Eu encaro pelo menos assim, né? E é uma luta, como disse Fadel, feita com vários elementos, e talvez o principal, que o Fadel sempre nos chama a atenção, seja o amor, né? O amor entre nós, entre as pessoas e tal, e o amor pela vida, né? E eu acho que uma questão que está colocada para nós, e essa é uma necessidade, na hora que a Nise assina essa portaria, isso nós falamos isso pela manhã também, nós estamos discutindo isso pela manhã, nós estamos enfrentando uma questão que é de uma tentativa de passarmos a ter uma nova postura institucional diante da questão da pessoa com deficiência, implementarmos, fazermos uma inflexão na cultura institucional sobre a abordagem das pessoas com deficiência, ou seja, isso faz parte de uma cultura, mas também tratarmos de ações que tenham concretude, né? Ou seja, temos que trabalhar isso ao nível da subjetividade, da linguagem, do modo como nos comunicamos, da maneira como encaramos as necessidades do outro, a ideia de sempre perguntar para as pessoas o que elas realmente estão querendo, o que precisam. Esse é um princípio básico. Só que esses princípios muitas vezes não estão dados. Isso é importante que todos nós tenhamos que notar isso, né? Essas coisas não estão dadas. Isso é um aprendizado meu, de todo mundo, né? É um aprendizado de como lidar. Nós não sabemos lidar com diferenças. Nós não aprendemos na escola a lidar com as diferenças. E as pessoas com deficiência têm diferenças que, portanto, precisamos lidar com elas. E temos que aprender a lidar com elas. E aí, nisso significa uma nova postura, uma nova cultura e ações concretas, né, que estão sendo apresentadas. Então, já terminando aqui minha fala, eu acho que tem um significado muito importante nós estarmos fazendo isso na semana de aniversário da Fiocruz. Porque a semana de aniversário é aquela hora que você festeja, mas você também repensa, né? Todos nós, no momento do nosso aniversário, naquele momento ali, a gente repensa o que a gente fez, o que vamos fazer e tal. E nesse momento a Fiocruz está repensando algumas das questões que são caras para nós, que são importantes para nós. O lidar com a questão das pessoas com deficiência é uma delas, diria, das mais importantes. É uma delas porque significa dar concretude para a inclusão social, significa dar concretude para a inclusão das diferenças, significa dar concretude para uma necessidade que a gente tem de fazer isso na presidência, mas fazer isso também colocando esse desafio para todas as unidades da Fiocruz,
seja aqui no Rio de Janeiro, seja nos outros estados onde a gente tem sede. Ou seja, nesse momento o Conselho Deliberativo está reunido, Fadel, Sônia, já tiveram oportunidade de ir ao Conselho Deliberativo, na verdade, por duas vezes, não é isso, Fadel? Foram duas vezes, onde foi apresentado, a Guimar também esteve lá conosco, exatamente apresentando ao Conselho Deliberativo quais são essas questões. E hoje aqui, essa podemos dizer que é uma celebração, um momento final de um outro começo, né? A partir da publicação da portaria. Então, gente, eu quero agradecer muito aqui a todos que estão, e em especial serão anunciados ainda, mas eu quero deixar registrado aqui. Um agradecimento à Aline da Silva Alves, ao Aníbal Coelho da Morinha, à Hilda da Silva Gomes, ao José Leonídio, à Luciane de Aguiar, ao Marcos Bessema, à Marina Maria, à Sônia Regina Guetter, à Tatiane Rezende, por assumirem esse desafio e assumirem essa tarefa de compor esse comitê e fazer com que a gente dê capilaridade para todas essas ações ao nível da Fiocruz como um todo. Quero também dizer que isso, para nós, significa um enfrentamento também interno, mas um enfrentamento externo. Nós, em todos os lugares que nós estamos indo, nós estamos repetindo, e hoje de manhã foi a tônica do debate que tivemos hoje de manhã aqui, o debate, a conversa que tivemos de manhã aqui, a tônica do debate que o Conselho Deliberativo está fazendo agora, exatamente agora, lá com o Fabiano Santos, com o doutor José Gomes Temporão, ex-ministro da Saúde. Hoje, não podemos deixar de pensar que nós estamos num momento onde o Estado de Direito no Brasil está sendo desconstituído, destruído. E isso só vai ser enfrentado se tiver muita luta. Se nós estivermos nas ruas, se vocês estiverem nas ruas, se a gente conseguir fazer com que a voz, as manifestações, as atitudes de todos sejam contrárias ao desmonte do Estado de Direito, ao desmonte da Previdência, ao desmonte da legislação trabalhista, ao desmonte do próprio SUS, ao desmonte das políticas públicas como um todo, que, cá entre nós, como foi dito hoje pela manhã, a própria Fiocruz também corre esse risco. A política de ciência e tecnologia, a política de pesquisa, de formação de pessoas, tudo, infelizmente, está em risco. E está em risco por uma situação que todos estão observando aí, uma atitude que, na verdade, vai na direção contrária a esta portaria que nós estamos publicando aqui hoje, que é uma portaria que dá o significado para a inclusão. O que se quer é causar, é levar a mais exclusão do que a gente já tem hoje. E quando a gente acreditava que isso não iria mais acontecer, isso está acontecendo. Está acontecendo por meio de repressão, está acontecendo por meio de mudanças legislativas absurdas, e que a gente tem que enfrentar no cotidiano e nas nossas conversas que temos todos os dias com os nossos colegas, para conscientizar a todos que é preciso que a gente se manifeste contra esse estado de coisas. Então, gente, quero parabenizar todos vocês por estarem aqui, quero agradecer muito a vocês por essa luta, porque isso possibilita a gente da Fiocruz também colocar na sua missão esse elemento de inclusão fundamental, e fazer com que a gente seja uma comunidade efetivamente mais igualitária, mais equitativa, uma sociedade mais igualitária, mais equitativa também. Parabéns a vocês, parabéns à equipe, e estamos lá no gabinete, na presidência da Fiocruz, à disposição real de todos vocês para a gente continuar nessa luta. Muito obrigado. Dando continuidade, passo a palavra para o doutor Juliano Lima, que fará a apresentação do comitê com suas propostas e recomendações para a política da Fiocruz de acessibilidade e inclusão da pessoa com deficiência. Bom, boa tarde a todos e a todas. É muito bom aqui poder ouvir o professor Fadel e o Valcler nessa abertura. E a partir desse momento, bom, toca a mim coordenar aqui os trabalhos. Vocês sabem por que me deram essa responsabilidade, né? De coordenar os trabalhos aqui. É para que eu não fale muito. Então, a única maneira de me fazer calar é me botar para coordenar. Que daí eu fico, passo a palavra para um, para outro, e não posso falar. Então, foi por isso que me deram essa atribuição. Dessa maneira, eu vou, no final, eu
eu dou o golpe. Não tem nada a ver com o que está passando por aí. Eu quero, então, logo de saída, convidar a Marina Maria, que vai fazer a apresentação, né, do comitê, com as suas propostas e recomendações para uma política da Fiocruz de acessibilidade e inclusão da pessoa com deficiência. E eu vou me vingar da seguinte maneira, controlando o tempo. Então, você tem 20 minutos para apresentar, com certeza. Bom, gente, boa tarde a todas e todos. É um prazer enorme estar aqui representando o comitê para compartilhar um pouco com vocês o que tem sido esse quase um ano aí de reflexão até chegar esse dia tão emblemático e simbólico para a gente. Assim, eu estou especialmente feliz assim, pelo grande encontro que foi assim, ter conhecido todos esses trabalhadores e trabalhadoras da Fiocruz. E, enfim, é um dia, de fato, muito, muito especial para todos nós, para todas e todos nós, um dia histórico, e que eu espero que, efetivamente, contribua para que a gente tenha uma Fiocruz mais inclusiva e mais acessível, e que realmente reconheça o valor da diversidade, né? A gente tanto fala da Fiocruz como instituição complexa, plural, e que isso seja, efetivamente, garantido nas suas práticas, no seu dia a dia. Bom, vamos lá, que eu sei que eu tenho pouco tempo. A gente fez, na verdade, uma breve apresentação para contextualizar vocês sobre como que a gente chegou até aqui ao Comitê Fiocruz. Pode voltar rapidinho? Só uma informação. Na verdade, o nome do Comitê Fiocruz é Comitê Fiocruz para Acessibilidade e Inclusão das Pessoas com Deficiência. E eu queria só pedir um favor também aos intérpretes de Libras. Se eu estiver falando muito rápido, que vocês sinalizem para eu falar um pouco mais devagar, tá bom? Tá bom. Então, ó, dá pausa, Juliana. Tá, vou te dar o desconto. Nada, imagina. Isso que eu ia pedir. Você tem como apagar aquelas ali, não? Que incidem direto lá? Se não tiver, tá bom, a gente segue. Pode ir, aí já então, tá bom. Então tá, agora pode passar, por favor. Fazendo um breve histórico, como o Fadel já tá bom? Como o Fadel contextualizou brevemente, esse grupo ele se consolidou a partir desse encontro de pessoas que estavam envolvidas de algum modo em atividades voltadas para o direito das pessoas com deficiência. Pessoas de diversas unidades, com diversos vínculos aqui na Fiocruz, e isso começou a se costurar no ano passado, mais ou menos no final do primeiro semestre, início do segundo semestre. Um dos desafios que de cara nos inquietou era o fato da gente ter aqui na Fiocruz mais de 100 trabalhadores surdos com quem convivemos diariamente, e ao mesmo que no entanto, não tem garantido no seu dia a dia a acessibilidade. E aí, por exemplo, uma das medidas de acessibilidade que de cara a gente se questionava por que não tem aqui era o intérprete da língua brasileira de sinais, que, por sinal, é uma língua tão oficial quanto o português, reconhecida pela legislação brasileira. E aí, certamente, todos que estão aqui, e aí a gente tem aqui, e agradeço a participação de todos os trabalhadores surdos presentes, e a gente precisa de vocês dentro do comitê para a gente fortalecer essa nossa reivindicação e a nossa, enfim, planejar as nossas ações aqui dentro. De cara, o que nós fizemos também foi elaborar um termo de referência com o intuito de ser um primeiro documento, né? Um primeiro rascunho do que pode vir a ser um dia a política da Fiocruz para a inclusão e acessibilidade da pessoa com deficiência. E no ano passado, nós tivemos a oportunidade de fazer algumas atividades, já um pouco como fruto dessa articulação, desse grande encontro, como eu estou chamando. E uma dessas atividades foi o seminário Inclusão e Acessibilidade da Pessoa com Deficiência e os Desafios para o Trabalho Digno, que aconteceu na ENSP em agosto do ano passado. E aí, só um parênteses, na verdade, a gente registrou aqui as atividades que aconteceram a partir dessa articulação do comitê, mas antes disso, a gente tem uma série de atividades que já aconteciam na Fiocruz voltadas para essa discussão da inclusão da pessoa com deficiência. E aí o Museu da Vida, né, a COC, enfim, tem sido precursora dessa discussão também. Bom, a gente realizou lá no ICICT, no ano passado, o seminário Deficiência, Invisibilidade e Acessibilidade, o que comunicação e informação tem a ver com isso, chamando a atenção para a importância de dar visibilidade a essa discussão sobre acessibilidade amplamente na Fiocruz. E foi uma atividade que envolveu, enfim, interlocutores, militantes, pesquisadores de fora da Fiocruz também, entendendo que esse movimento ele é da sociedade brasileira e a gente precisa estar nessa construção coletiva. E, por fim, assim, a gente destacou também aqui uma atividade que o DIS, o Departamento de Direitos Humanos e Diversidade Cultural, falei certo, Fadel?
da ENSP realizou no ano passado. Eles realizaram um curso de Libras, que foi, na verdade, um curso de extensão, foi isso? Oferecido, que foi oferecido, e como mais uma atividade nesse sentido de ampliar essa discussão e formas de assegurar a acessibilidade aqui na Fiocruz. Vamos lá, pode passar, por favor. Então, o que a gente pretende com o Comitê Fiocruz para a inclusão e acessibilidade da pessoa com deficiência? Quer dizer, da acessibilidade e inclusão da pessoa com deficiência. A primeira coisa é construir, de fato, uma política de acessibilidade e inclusão das pessoas com deficiência na Fiocruz. Assim, sempre frisando que o comitê é um espaço de escuta. Ele não tem sentido se ele só ficar entre esse grupo que originalmente está se aproximando e levando essa discussão adiante. Na verdade, é um espaço dos trabalhadores, pesquisadores, alunos, enfim, de todas as pessoas que fazem a Fiocruz. Então, por favor, tragam as suas demandas, as suas questões. É assim que o nosso comitê vai se constituir e vai, ao mesmo tempo, avançar nos enfrentamentos que tem que lidar aqui dentro da Fiocruz. Bom, a gente quer também garantir a sustentabilidade das ações voltadas para a efetivação de uma Fiocruz acessível e inclusiva, porque a gente tem falado que o grande desafio é sustentar, né? A gente começou aqui, estamos nesse dia incrível, simbólico de nascimento do nosso comitê, mas para isso se sustentar, a gente precisa muito desse apoio institucional. E é muito bom saber que a gente tem uma presidenta que incorporou isso na sua campanha, no seu programa. A gente quer também elaborar um plano de ação para o comitê, a fim de levar essas questões todas adiante. Uma outra coisa é mapear as demandas, ações e pautas das diferentes unidades. E aí eu digo as pautas dos trabalhadores, trabalhadoras, alunos, enfim, as pessoas que compõem a Fiocruz, a fim de formar uma rede de atuação pela acessibilidade e inclusão. Como o Fadel frisou, esse é um grupo de solidariedade. A gente está aqui porque a gente está mobilizado por uma causa, isso envolve amor, envolve reconhecimento de direito, e isso só se constitui se a gente, de fato, tiver uma rede forte aqui dentro da Fiocruz. A gente também pretende mapear e sistematizar a produção de conhecimentos e atividades sobre tema nas áreas de ensino, pesquisa, extensão e divulgação científica da Fiocruz, porque o que a gente tem observado, como também Fadel já trouxe, existem várias ações voltadas para essa discussão do direito das pessoas com deficiência acontecendo. Num breve levantamento que a gente fez, a gente identificou várias coisas incríveis e potentes. Então, a gente vai fazer esse mapeamento com o intuito de agregar mais informações para o nosso trabalho. A gente também pretende implementar iniciativas e metodologias inclusivas nas áreas de ensino, pesquisa, extensão e divulgação científica, reconhecendo que o que a gente está fazendo é um movimento por uma mudança cultural mesmo, né? Repensar o nosso conceito de ser humano, o nosso conceito de diferença, envolve essa mudança cultural e que implica também rever as nossas metodologias, seja de trabalho, de pesquisa, enfim. Então, a gente está nesse movimento também. E a gente também pretende dar subsídios à definição de posicionamentos institucionais no campo da deficiência, inclusão e acessibilidade. Por fim, a gente também pretende contribuir para a compreensão do tema na Fiocruz, e aí passando por questões de trabalho, lazer, cultura e acesso ao conhecimento. O que a gente tem falado é que discutir acessibilidade e inclusão, né, por esse viés do direito das pessoas com deficiência, é uma discussão transversal. A questão da deficiência está associada às tantas outras causas que a gente tem dos grupos vulnerabilizados, digamos assim. A gente tem mulheres negras com deficiência, temos população LGBT com deficiência. Então, assim, entender que a deficiência é transversal nos faz nos movimentar nesse sentido de frisar a importância da inclusão e da acessibilidade. Pode passar, por favor. Bom, falando rapidamente onde a gente vai atuar nas mais diversas áreas de atuação da Fiocruz. Informação e comunicação, reconhecendo que o direito à comunicação e informação é fundamental para que a gente tenha o fortalecimento do direito à saúde e do Sistema Único de Saúde. Vamos atuar no ensino, pesquisa e extensão, nas tecnologias de informação e comunicação, em gestão de pessoas, nos programas institucionais. A gente quer impactar também os eventos realizados aqui na Fiocruz, nas parcerias em potencial, nos patrimônios históricos e prédios tombados aqui na Fiocruz, porque discutir acessibilidade também passa por essa questão arquitetônica, na circulação das pessoas dentro do campus e das outras unidades da Fiocruz. Vamos atuar também nas questões dos espaços de divulgação científica, na produção de conhecimento, relação dos profissionais e na relação institucional. Pode passar, por favor.
Bom, como vamos atuar? Bom, lembrando que isso daqui, na verdade, resulta do nosso termo, do documento que inicialmente nós fizemos, que a gente denominou um termo de referência para a criação dessa política que a gente vai consolidar com a criação do comitê. Como que nós vamos atuar? A gente quer criar um programa coordenado pelo comitê para discussão e planejamento de ações que envolvam questões sobre inclusão e acessibilidade de pessoas com deficiência nos campi Fiocruz, entendendo o que é isso. Toda a atuação da Fiocruz tem que ser impactada por essa reflexão que a gente está trazendo sobre inclusão e acessibilidade. A gente acha fundamental criar um laboratório Fiocruz de inclusão e acessibilidade aqui no campus de Manguinhos, inicialmente, para o desenvolvimento de estudos e pesquisas nessa área. A gente também acha que é fundamental promover um estudo arquitetônico com foco na inclusão e acessibilidade de pessoas com deficiência nos diferentes campi Fiocruz. Mobilizar os trabalhadores da Fiocruz sobre a importância dessas temáticas. A gente acha fundamental, e eu vou frisar, porque quando a gente discute a inclusão e acessibilidade, a gente tem que ter dimensão que isso implica também rever os nossos orçamentos, os orçamentos dos nossos projetos. E a gente sabe que a gente está num momento de crise, num momento de vacas mais do que magras, mas é importante que a Fiocruz, nessa sua prática de institucionalizar essa discussão, pense também nessa questão orçamentária. Então, a gente também vai atuar no sentido de prever um orçamento institucional compatível com a implementação de recursos necessários à garantia da inclusão e acessibilidade de pessoas com deficiência nos campi Fiocruz. Identificar junto à COGEP as pessoas com deficiências aqui da Fiocruz, levantando suas demandas a fim de promover a inclusão e garantir a sustentabilidade de sua acessibilidade. E aí, mais uma vez, por isso que a gente fala da importância de escutar. E esse levantamento ele é fundamental nesse sentido, para a gente identificar as deficiências presentes aqui e, ao mesmo tempo, as suas especificidades. Né? Pode passar, por favor. Passou? Passou. Também nessa linha, a gente vai mapear as unidades da Fiocruz, instituições externas que venham implementando medidas de acessibilidade e políticas de inclusão, entendendo que a gente já tem um movimento grande assim, no país, né, tanto pelo de movimento de pessoas com deficiência, quanto de fundações e empresas que vêm implementando comitês e que têm sido exitosos nas suas experiências. Então, essa troca de experiências também vai ser importante para a gente seguir com o nosso caminho aqui, entendendo que a Fiocruz tem as suas peculiaridades todas. A gente quer mapear pesquisas na Fiocruz que tratam de questões relativas à inclusão e acessibilidade de pessoas com deficiências ou relativas às tecnologias assistivas. Vamos conhecer e aprofundar as discussões acerca do plano diretor da Fiocruz, com foco nas questões de inclusão e de acessibilidade nos diferentes campos Fiocruz. Desculpa, pode estar repetitivo, mas eu acho que é sempre bom repetir, né? Então eu vou adiante. E também para garantir a acessibilidade eu vou seguir lendo, assim, não vou fazer uma síntese, não. A gente pretende desenvolver um manual com informações sobre acessibilidade, orientações, na verdade, né, para realização de eventos, produção de materiais, adequando o planejamento arquitetônico e ergonômico no sentido de assegurar práticas mais acessíveis e inclusivas. A gente pretende ampliar o papel da Fiocruz no tocante à garantia da equidade para pessoas com deficiência. Está no tempo? Você tem 5 minutos. Tá, dá tempo. Nas atividades ofertadas dentro da instituição e contribuir para a articulação entre a Fiocruz e outras instituições acadêmicas, de sociedade civil e movimentos sociais em defesa da acessibilidade e inclusão de pessoas com deficiência. Pode passar, por favor. Eu acho. E aí eu tenho o prazer, na verdade, de ler quem somos. Quem somos nós que constituímos, neste momento, o comitê. Eu vou ler nome a nome. Me permitam aí, por favor. Aline Alves, do ICIC. Ah, eu vou pedir para as pessoas levantarem. Pode ser ou não? Ah, tá. Na verdade, o Valcler leu a formação específica do comitê e eu vou ler o nome de todo mundo que compôs esse trabalho, esse grupo de trabalho pela inclusão e acessibilidade que tem se encontrado nesse sentido. Bom, Aline Alves, do ICICT. As pessoas poderiam se levantar? E aí depois a gente vem aqui para frente, todo mundo. O que vocês acham? Aline Alves, do ICICT. O Aníbal Coelho de Amorim, do Ideia SUS. A Bianca Reis, da COC. Acho que a Bianca não está aí. Aqui. Tá aí? Pode ir vindo para frente. Ou então vem aqui para frente, todo mundo, né? Que a gente faz um lançamento geral, uma foto coletiva aí. Uhum. Então eu vou chamando a Aline, a Aníbal, a Bianca Reis da COC, o Bruno Macedo da Costa da Diré, a Carolina Sacramento da COC, Carol desce. Carol está lá em cima? Ah, desceu. Carol, a Cláudia Souza e Silva. Pode ficar aqui, né? Cláudia Souza e Silva, o Egmar Felício Chaveiro, a Flávia Renata Mazu, o José Leonídio Souza Santos, a Luciana Daniele de Araújo,
A Luciane Cristina Ferrato, Ferrareto, desculpa, da presidência, mas a Luciane está de licença maternidade. A Luciane de Aguiar Dias, da AGP, Fiocruz. O Fadel, Luiz Carlos Fadel de Vasconcelos. Márcia Fixel, do Canal Saúde. O Marcos Besseman, Viana, da ENSP. A Mariana de Melo Ferreira. Não tá. A Margarete Margot. O Paulo Lisboa, o Paulo Abílio, do ICICT. O Renan Silva, da ENSP. Renato Bonfatti, da ENSP. Simone Agadir Santos, da ENSP. A Sônia Regina, da Diré. Tatiane Rezende Nunes de Souza, da ENSP. Tati. A Valéria Machado da Costa, do ICICT. E a Valquíria Bernardo Pontes, do CVI. E eu, né? E eu também. Bom, mas só para encerrar, só passa, por favor, o último slide, só para frisar. Gente, por favor, caso a gente tenha esquecido do nome de alguém que se envolveu e que tem discutido com a gente essas questões de acessibilidade, por favor, junte-se a nós aqui, para a foto oficial. Então, daqui a pouco eu falo, para terminar. Bom, só para encerrar, gente, aqui está o nosso e-mail provisório, fiocruzacessibilidade@gmail.com. Tá vendo? Nem é o nosso e-mail institucional ainda, mas agora que a gente é comitê Fiocruz para Acessibilidade e Inclusão das Pessoas com Deficiência, em breve teremos um e-mail institucional. Mas, assim, só para frisar que estamos abertos para sugestões, apresentações de demandas e, enfim, nosso objetivo é escutar. Promover de fato uma Fiocruz acessível e mais inclusiva. Obrigada aí pela atenção de vocês e cumpri o tempo certinho? Então tá bom. Obrigada, gente. Ok. Bom, pessoal, como o Dr. Valcler havia já indicado, né, ele tem que retornar à atividade que está ocorrendo ainda lá no âmbito do Conselho Deliberativo da Fiocruz, que tem dois convidados externos, e ele estava, na verdade, conduzindo os trabalhos lá, ele está voltando para lá, mas eu fico aqui com a missão de dar sequência aos nossos trabalhos. Eu quero agradecer muito a Marina Maria pela exposição de maneira sintética e muito clara sobre os propósitos do comitê, a sua relevância e a trajetória que foi cumprida até aqui, que eu acho que é uma marca que vale a pena realmente ser registrada. Isso estava na fala do Fadel, esteve na fala do Valcler. Eu creio que o modo pelo qual se constituiu isso, da base, a partir de preocupações de pessoas que foram se identificando, se intercruzando, e a capacidade institucional de saber ler isso e traduzir isso numa política institucionalizada, eu acho que é uma marca muito importante de ser frisada, né? Principalmente em ambientes ou quando, em momentos onde a gente está muito acostumado a ter coisas de cima para baixo, verticalizadas. Acho que movimentos propositivos, positivos, que surgem da aliança de pessoas que se mobilizam por uma causa, são muito, muito importantes. Eu quero, então, poder contar aqui com a presença da doutora Lília, e ouvir dela, então, seus comentários e considerações para nos ajudar a avançar aí. Em seguida, eu vou pedir que o Egmar também nos honre aí com algumas palavras. Doutora Lília. Obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui com vocês, e principalmente nós que já temos uma história bastante longa com a Fiocruz, e é muito importante estar exatamente na formação, na fundação do Comitê de Acessibilidade e Inclusão para as Pessoas com Deficiência. Essa é uma marca que o CVI Rio vem buscando desde sua fundação, em 88, já há um longo tempo, e nós tivemos a nossa primeira parceria aqui na Fiocruz, ainda com o Museu da Vida, onde o CVI Rio, em parceria com a Fiocruz, fez a intervenção no Museu da Vida, né, para tornar o museu acessível, principalmente em se tratando do público-alvo, né, crianças, adolescentes, enfim, pessoas com informação e, portanto,
podendo participar desse mundo diverso em que nós vivemos. E de lá para cá, nós temos acompanhado a Fiocruz e agora, recentemente, há uns 5 anos, temos novamente essa parceria com esse grupo de pessoas que são profissionais aqui da Fiocruz, trabalhando através do CVI Rio, né? E temos tido um grande número de pessoas que já estão aqui a longa data e tendo o seu trabalho profissional desenvolvido e integrado à Fiocruz. Isso tem levantado sempre, ao longo do tempo da existência do CVI, essa questão da diversidade, né? No final das contas, eu acho que isso está por trás de todas as nossas intervenções, lutas, etc., para que essas pessoas que trazem essa diversidade mais aparente, né? Ou no físico, ou no sensorial, ou no intelectual, que essas pessoas possam estar na sociedade em igualdade de direitos. Isso é que tem sido sempre a nossa batalha, porque eu, particularmente, acho que isso traz um pouco a marca do CVI, nós não queremos vantagens. A gente quer, basicamente, é direito, oportunidade e igualdade nas possibilidades de participar do social e, principalmente, tendo o protagonismo das nossas ações. Nós queremos dizer o que queremos, nós queremos dizer o que a gente vai escolher, nós queremos dar uma ideia de que somos nós que decidimos sobre nossa vida. Então, somos pessoas, antes de mais nada. E pessoas com a diversidade que contempla não só as pessoas com deficiência, mas a sociedade como um todo, né? Acho que foi a Marina, né, Marina, que você abordou essa questão. A questão da deficiência não é alguma coisa que fique guardado numa caixinha que valha só para aquele núcleo de pessoas. As pessoas com deficiência estão transversais à sociedade, né? Elas precisam de transporte, elas precisam de moradia, elas precisam de educação, de profissionalização, trabalho, enfim, como qualquer cidadão comum. E mais ainda, por conta da sua vulnerabilidade, que esses grupos, como a Marina citou, os negros, as pessoas com deficiência, as pessoas com condições de gênero diferenciados, enfim, são pessoas que trazem uma resistência maior do que outras diferenças, talvez, e que se constituem em grupos muito vulneráveis e, portanto, suscetíveis à desigualdade e, principalmente, à pobreza, né? E, no caso da deficiência física ou sensorial, a deficiência de um modo geral, essas pessoas, muitas delas, estão numa linha de pobreza, que torna ainda mais complicado a questão da inclusão, já que, sobre essas pessoas em particular, sobrecarrega uma série de despesas adicionais por conta da própria deficiência, ou por conta de cuidados médicos, reabilitação, equipamentos que, na realidade, não são fáceis ou são compatíveis com custos acessíveis. Enfim, trazem uma série de questões extraordinárias. E, para tudo isso, nós temos que ver que, por exemplo, um movimento que foi instalado mais ou menos na década de 70, que foi o movimento político das pessoas com deficiência, nessa época as questões eram muito mais graves do que atualmente. Nós já tivemos um bom avanço, tivemos já uma legislação bastante ampla e, recentemente, se veio adicionar a essa legislação específica uma convenção internacional, né, da ONU, que é a Convenção sobre os Direitos das Pessoas com Deficiência e também, mais recentemente, a Lei Brasileira de Inclusão,
que tentou reunir toda a legislação já existente, tentando atualizá-la com os termos da Convenção. Então, você dispõe hoje no Brasil, qualquer gestor, qualquer diretor de empresa ou qualquer pessoa que se interesse pelo assunto, de documentos essenciais para uma orientação, e também a ABNT, que trata da acessibilidade, e houve uma revisão recente, em 2015, onde o público pôde opinar, pôde atender para essa necessidade de atualização. Não há, portanto, qualquer dúvida, qualquer incerteza sobre essa questão de direitos. O que nós temos sempre que batalhar, e é uma luta constante, não deve ser interrompida, é justamente a execução desses direitos. E aí é que nós temos uma grande barreira, que é a barreira atitudinal. Como não reconhecer essa diversidade ao longo da nossa sociedade? Como não reconhecer que essa cidade, qualquer que ela seja, não é só para um padrão médio de pessoas? Há em nosso desenvolvimento toda essa escala de variações que vai desde a criança ao adolescente, ao adulto e ao idoso, né? Portanto, são marcas bem diferenciadas dentro da nossa própria evolução humana. Como não considerar isso, como também não considerar todas as outras diferenças que existem, até no membro, no núcleo familiar, né? Você nunca vai ter irmãos ou filhos que tenham as mesmas relações com esses pais, etc. Imagine num grande núcleo, numa sociedade em geral, como essas diversidades vão ser muito mais marcantes. E eu explico muito, no sentido, enfatizo muito, que isso não traz condições especiais. Eu acho que traz condições específicas, o que é muito diferente. Especiais é aquele núcleozinho que sempre vai ficar meio excluído. Por exemplo, numa excursão, então vamos num ônibus especial, então vai aquele núcleo, aquele grupo de pessoas especiais e, portanto, fora da sociedade. E nós batalhamos exatamente que essas diferenças estejam incluídas na vida comum de cada cidadão, né? E que essa escolha seja da própria pessoa, no sentido, se ela vai querer trabalhar, se ela vai querer estudar, se ela vai querer viajar, enfim, se divertir, ir ao cinema, enfim, todas as coisas que são comuns a todos os seres humanos, né? Se vai estudar, enfim. Então, nós temos que atentar para esse momento atual, em que nós temos leis, uma legislação que assegura os direitos e, na prática, uma desobediência e uma dificuldade, uma resistência ainda para cumpri-las. É claro que nós vemos movimentos sensíveis acontecendo na sociedade. Esse exemplo aqui da Fiocruz, eu acho que é um grande avanço e uma grande demonstração de querer olhar essa realidade, e não só olhar, como também agir em função das mudanças que são necessárias. E aqui me chama a atenção, você mesma colocou, aqui há um dificultador bem acentuado, que é a questão do patrimônio, né? Uhum. É um patrimônio histórico, não se pode mexer, blá, blá, blá. Agora, eu trago, alguém também me perguntou logo na entrada sobre isso, era uma arquiteta que deve estar aqui, eu não sei. Mas, enfim, ela trazia essa questão, exatamente. E essa questão é possível de ser resolvida. Nós já tivemos vários exemplos de prédios históricos e de determinada tombados, etc., e que puderam ser
trabalhados, atualizados, dentro de uma configuração que fugisse inteiramente da arquitetura do prédio original. Ontem mesmo eu estava vendo um filme que mostrava um arquiteto em Portugal que havia feito uma intervenção moderna, atual, dentro de um monastério antiquérrimo. Enfim, era um bem tombado, uma ruína histórica e tal. E ali foi feita uma rampa imensa de acesso para esse monumento como ponto turístico, né? E ao lado um hotel ultramoderno, etc. Então, é para desmistificar essas dúvidas e essas impossibilidades que pairam, e essas impossibilidades são facilmente removíveis se houver desejo para isso, não só do gestor, da pessoa responsável por uma instituição ou as organizações. E eu acho que isso tem que ser uma coisa sistemática. Num momento como o nosso, em que o Estado está diminuindo tanto e reduzindo tanto o seu papel no social, não só as ONGs que já existem ou movimentos como esse, de formar-se comissões e que devem ser instituídas cada vez mais como uma forma de resistência e de luta para essas coisas serem vencidas. Nós não vamos ter isso só porque existe uma legislação pairando no ar, mas sim pela força da vontade, pelo desejo que nós temos de nos aproximar desses direitos, e que são direitos que acabam sendo comuns a todos. Porque, por exemplo, eu vou falar da minha experiência, eu não estou falando diretamente sobre a questão sensorial, né? Que já, claro que isso é importante, como a acessibilidade também atitudinal, etc. Mas, por exemplo, a partir do momento em que você instala uma rampa em qualquer avenida, né? Você tem a pessoa com deficiência física, você tem a mãe com um carrinho de bebê, você tem o ciclista, que é mais fácil para ele subir. Enfim, uma série de pessoas que vão se utilizar daquele meio, né? E também na comunicação. A comunicação, hoje em dia, você cada vez mais se faz por aparelhos eletrônicos, pela questão do computador, de programas da informática, enfim. Então, isso é de uso a uma pessoa, por exemplo, que faça uso de um aplicativo. Ele não é só para o surdo, não é só para o cego, mas uma criança que tenha dificuldade de fala, que não tenha movimentos muito finos, também vai se utilizar desse equipamento para facilitar a sua comunicação, a linguagem, etc. Então, você vê que a acessibilidade engloba o todo. Não há acessibilidade que se dirija apenas para um foco. E nesse todo estamos nós, a sociedade em geral, que, sendo acessível, diminui muito as desvantagens. Isso eu vou terminar. No momento, a classificação, que era uma classificação médica, aliás, para falar sobre as deficiências, hoje nós temos a classificação internacional de funcionalidade. O que quer dizer isso? Muda inteiramente o conceito sobre deficiência. Em vez da incapacidade estar na pessoa com deficiência, a incapacidade também está no social. Quanto mais o social for acessível, menor a desvantagem daquela pessoa com deficiência. Se eu estou num local em que a acessibilidade para mim está assegurada, eu posso participar praticamente de todos os bens e serviços sociais. Agora, se a sociedade não me der esses meios próprios, eu vou ter uma incapacidade, uma desvantagem muito maior. Então, vocês vejam o peso da acessibilidade, de um modo geral, para a inclusão. Então, é nisso que eu quero trazer para vocês essas ideias
E parabenizar com a Fiocruz, com vocês, que estão formando essa comissão tão extensa, mas acredito muito ágil e com pessoas muito significativas para darem força, energia a essa comissão. E agora vamos depois, né, ver os resultados. Isso. E vamos estar acompanhando com muito bem. Interesse. E obrigada para vocês pelo convite. Lilian, muito bom te ouvir. Obrigado pela tua fala. Eu quero passar de imediato aqui para o Egmar fazer as considerações dele. Boa tarde. É, jogo rápido, né? É fazer um depoimento pessoal. Eu vim de Goiânia para estudar e fui muito bem acolhido, né, pelo meu orientador, o Fadel. E logo fui muito bem acolhido também pelo departamento em que ele se encontra, o DIS. E pela INSP. E rapidamente eu pude ter contato com vários professores e trabalhadores, gente da gestão da Fiocruz, e me sinto muito à vontade. Mas a melhor acolhida é essa aqui de agora. O melhor presente para mim é esse momento aqui. É um momento que a Fiocruz dá uma voz muito singular em relação ao que é o país, a estrutura e a conjuntura atual. Ela mostra uma força na construção de uma consciência humana e solidária. Nós tivemos, durante esse período, para montar o comitê, várias reuniões, vários diálogos, vários grupos. E o que nós fizemos nos bastidores para chegar aqui tem o mesmo espírito daqui. Foi relações solidárias. Quem trabalha com pessoa com deficiência tende a ser melhor pessoa. A Fiocruz será uma instituição melhor. Agradeço a todos. Pessoal, eu quero então encerrar a nossa atividade aqui, saudar novamente a todos os que trabalharam aqui no grupo de trabalho, agradecer pela generosidade, pela solidariedade na construção dessa política e desse plano que a instituição tem o desejo de implementar. A Sônia pegou o microfone é porque ela quer falar. E eu sou obediente, eu obedeço. Não, Sônia. Não, finalizando mesmo, você finaliza. Tinha falado a respeito de entregar o certificado aqui, sim, antes, para a Lília, a doutora Lília, chamar o Marcos Bessman, que foi a indicação do Marcos, muito bem indicada, e ela aceitou com maior disponibilidade esse momento aqui. Muito obrigada, Lília, a tua presença. Ia chamar o Renan para entregar aqui ao nosso querido Egmar, já parceiro com a gente, né, Renan? Que veio lá de Goiás. O Aníbal cutucou sem Egmar não dá. E ele foi lá e deu um jeito e está aqui com a gente. Agradecer também a todos aqui, aos nossos queridos trabalhadores surdos. Essa presença de vocês embeleza aqui. Fica tudo muito mais significativo com a presença de vocês. E eu queria fazer dois anúncios. Um, claro. Amanhã, o nosso querido Armando, que é um surdo que articula e fala, estará fazendo uma palestra na Dirac, às 10h30 da manhã. Infelizmente, até ainda agora, não tinham pensado e nem conseguido um intérprete para eles, para Libras. Né? Mas eu acho assim, super, bom demais ouvir o Armando. Nós teremos outros encontros que ele estará presente, que ele desafia todos nós. Né? E o segundo aviso é a respeito do contato que vocês queiram manter com a gente, já foi dado esse e-mail. Tem um filme que será passado. Qual é o dia, Aníbal, daquele filme? Um dia especial? Tá, fiquem em contato, a gente vai divulgar. É um filme que fala da vivência das mães, né, das crianças portadoras de deficiência. Esse é lindo, mexe, muito rico. E assim, tem mil coisas aí pensando na nossa cabeça. Nós temos um comitê para se reunir rapidamente com o nosso diretor, ele já nos convocou. E a partir daí, a convocação de todas as unidades, mandar os seus representantes. Cada unidade terá um representante junto ao GT do comitê. A gente quer fazer isso em 180 dias, nossa meta, né, Fadel? Para poder, então, ter essa articulação, inclusive, principalmente a Dirac, como o Juliano lembrou bem, o Marte também.
Muito obrigada e vamos ter outros. Boa tarde a todos. Obrigada, Juliana.